Caro senhor ou senhora, durante minhas viagens por Galomir, me deparei com inúmeros achados mágicos e misteriosos. Contudo, a descoberta que me causou um terror profundo foi a tumba dos demônios das sombras. A chave da fria prisão deles, o misterioso artefato das sombras, está em minha posse. Receosamente, o prefeito.